Deixe seu like e se inscreva no canal para ficar por dentro de novas atualizações sobre isso. Chelsea vs Aston Villa MATCHO vivo. Será na ESPN? Veja escalações, programação e onde assistir a Premier League ao vivo neste sábado. O Chelsea enfrenta o Aston Villa pela Premier League. Conheça a qualidade dos adversários, que possuem jogadores de qualidade. Provável escalação: Chelsea: Kepa, Badiassile, Koulibaly e Cucurella, Reece, James, Enzo, Fernandes, Kovacic, Chilwell, João Félix, Havertz e Mudrik, Emiliano Martinez, Ashley Young, Ezri Konsa, Mings e Alex Moreno, Jimmy, Douglas Luiz, Bailey, Buendia e Jacob Ramsey, Watkins.